É isso, galera. Tudo bem com vocês? Gente, estou aqui, primeiramente eu peço a vocês que se inscrevam no canal Filho do Seridó, Duarte Filho do Seridó. Deixe o like, compartilhe com seus amigos, seus familiares e compartilhe também onde as redes sociais, né, as plataformas digitais alcançar. Tá bom, gente? Eu, primeiramente, gente, quero dizer que estou muito feliz. Certo? Estou muito feliz por ter completado mais uma primavera, tá? E estou mais feliz ainda com essa surpresa aqui que a minha esposa, né, que está filmando aí, a minha esposa, que ela não queria aparecer no vídeo, a minha esposa ela fez para mim, gente, tá? Um bolozinho do meu canal no YouTube, Filho do Seridó, Duarte Filho do Seridó, é isso, tudo personalizadozinho, tem também um salgadozinho, né? Como vocês também aí estão vendo. É isso, só tenho a agradecer primeiramente a Deus, né? Primeiramente a Deus e segundo a minha esposa, né? Que ela sempre está do meu lado, sempre está me apoiando, sempre está, né, fazendo essa pequena homenagem, né? Eu falo pequena porque representa muito, né, isso para mim. Certo? E quero agradecer, gente, também a vocês. Certo? A vocês. Porque se não fosse vocês, eu não teria o meu canal Duarte Filho do Seridó. Tá certo? E é com muita alegria que hoje eu estou gravando esse vídeo. Certo? Eu convidei a minha turma, mas só que eles não puderam vir. Certo? Eu convidei Boquinhas, Zé Vaqueiro, os meninos lá, mas eles não puderam vir. Certo, ele acabou de me mandar mensagem que disse que não, que chegou agora do trabalho e tinha que dar comer os bichos ali até agora à noite, viu? É mais ou menos o quê? 7, 8 horas da noite agora? 8 horas? 8h20. 8h20 da noite, né? E chegando do trabalho agora, viu? Tô dando comer os bichos agora, não puderam vir. Mas mesmo assim, é em homenagem também a eles, né? Que sempre estão gravando comigo, sempre estão participando, são co-participantes dos meus vídeos, né? O Boquinha e o irmão dele, Zé Vaqueiro, meu amigo Vando também, lá no Jericó, toda aquela galera massa lá no sítio Jericó, todos vocês também, gente, que interagem nos meus vídeos, né? Mandar aqui um abraço para meu amigo Adonis Pneu Forte, lá em Mossoró, no Rio Grande do Norte, certo? E o Boteco do Véi, lá em Mossoró, no Rio Grande do Norte, nosso amigo Alcivan. É isso. Então, Boteco do Véi vai ser inaugurado lá em Mossoró, no Rio Grande do Norte, de nosso amigo Alcivan, filho do nosso amigo Adonis Pneu Forte. Aquele abraço para todos vocês lá em Mossoró, no Rio Grande do Norte, né? Então, gente, quero mandar aqui um abraço também a um inscrito meu que sempre deixa os comentários nos meus vídeos, né? Uns comentários muito bons, que eu gosto muito. Meu amigo Manuel Júlio de Guzmão. Manuel Júlio de Guzmão, ele mora em Capivari, de São Paulo. Isso aí, gente, né? Cassiano Júnior também, Edinaldo Luiz, José Silva e meu amigo Bruno Leilões, lá em Campina Grande. É, aquele abraço para você, nosso amigo Bruno Leilões, né, que, se eu não me engano, é lá de Campina Grande, né? Estou aqui com esses papéis, gente, para lembrar aqui do nome do pessoal. Tá certo? Tem nosso amigo Pedro Paulo de Cupido, Sudoeste da Bahia, José Roberto da Silva. Muito obrigado sempre que comenta. Nenê Ramos de Heriatuba, Nenê Ramos de Heriatuba, lá no Ceará, né? Francisco Moreira também lá do Ceará, Manuel Júnior, a gente já falou dele aqui, né? Márcio Noronha, meu amigo Márcio Noronha, meu amigo também lá da Bahia, meu Deus. Aurindomar Bispo Dutra, muito bom. Aquele abraço para você, meu amigo. Robério Nascimento, Francismar Tavares também, Genilson de Almeida, Dácio Lima e João Duor, lá no município de Soledade, né? E Daniel Lima também. Temos aqui nosso amigo George Luiz Santos Barbosa, de Atalaia, em Alagoas,
Deda Almeida, meu amigo Deda Almeida, lá de Guarujá, em São Paulo. É, né, isso, Francisco Valdécio, lá de Rio Grande do Norte, João Paulo, Livramento Paraíba, João Paulo, lá de Livramento Paraíba, Eric Andrade, de Sorocaba, São Paulo, Felipe Guarujá, de Guarujá, em São Paulo, e Evandro Silva, né, foram esses aí que sempre está interagindo, gente, sempre está interagindo aqui no, nos meus vídeos, e muito obrigado a vocês também, viu? E Erivaldo, da Fazenda Alto Branco. Sim, rapaz, meu amigo Erivaldo, Miteza, meu amigo Miteza, da Fazenda Alto Branco, a sua esposa Carol, seu filho Elton e a sua filhinha Ellen também, aquele abraço para vocês, tá certo, gente? Gente, olha, sim, Zequinha de Santa Cruz, né, o tio da minha esposa, a mãe dela, Maria, Ana, toda a galera, Berg, Rosinha, Fofô, Joana, é gente demais. Vovó. Dona Laura, aquele beijo pra senhora, meu. Dona Laura que é vó da minha esposa Samara, né? Dona Laura sempre assiste, viu, gente, meus vídeos. Gente, tá quantos minutos, filha? Seis minutos. Gente, eu tô muito feliz, viu, regozijado, né, nessa data tão especial pra mim, que é o meu aniversário, e mandar também um grande beijo pra minha irmã lá em São Paulo, Juscinei Duarte, que está fazendo aniversário hoje, dia 28 de fevereiro, né? Eu fiz ontem e ela faz hoje, não é isso? A minha sobrinha Gilvânia também fez aniversário também, dia 20, não foi, Fê? Foi. Dia 20 também, aquele abraço para vocês. Mandar um grande beijo pro meu pai, viu? Seu Otacílio, minha irmã Nalva, seu Zé, Teté, o Gil, são meus irmãos, gente, meus irmãos, viu? Minha irmã Nalva, minha irmã José, lá em João Pessoa, né? Eita, que coisa boa, gente. É tanta gente que eu até esqueço, viu? E Jura Moda. Jura Moda, minha filha, ele tá em Solidade agora, morando em Solidade, viu? Jura Moda, a marca do sucesso, Jura Moda de 2024. Também meu amigo Morinha de Santa Cruz, viu? Morinha de Santa Cruz também. Aquele abraço para você e toda a sua família. E, gente, é isso. Gente, é muita gente, viu? Se eu for falar, eu vou passar aqui a noite e a barriga velha tá assim, ó, roncando, com vontade de se deliciar dessas coisas, goloseiras aqui, né? Gente, muito obrigado a vocês, viu, gente? Mais uma vez, muito obrigado a vocês, né, que sempre está aí assistindo meus vídeos, acompanhando meu trabalho. Muito obrigado, de verdade, né? Agradecer mais uma vez a minha esposa, que me proporciona sempre coisas boas, surpresas, e todos os dias eu me surpreendo com ela, né? Uma mulher guerreira, uma mulher batalhadora, né? Que sempre trabalhou, sempre batalhou junto comigo, e é isso, gente. Que Deus possa abençoar todos vocês, e pode falar, filho. Cachaça Barril. Cachaça Barril, a melhor cachaça do Brasil, meu amigo Ganso. Lá em Alagoa Nova, aquele abraço para você, tá certo? Conveniência Gato Preto, não posso esquecer da Conveniência Gato Preto, meu primo Vando, lá no centro de São Vicente do Seridó, bebidas, tudo em bebidas em geral, aquele preço, ó, e cabe no seu bolso, viu, gente? Conveniência Gato Preto, a melhor aqui de São Vicente do Seridó. Bira. Bira Esporte, Bira Esporte, tudo em material esportivo, Pedra Lavrada e em São Vicente do Seridó. Muito obrigado, meu amigo Bira, sua esposa Nivaldira, Júlio César, Jubiatã, os filhos dele lá. Aquele abraço para todos vocês aí, tá certo? Arthur, Lulinha, Caíque, os filhos do nosso amigo Zeca, lá de Santa Cruz. Gente, é muita gente, viu? Pai. Neguinho, né? Meu tio Neguinho, pai de Samara, né? Meu tio e sogro também. Meu tio Neguinho, sua esposa Naninha, sua filha Salviane e toda a galera aqui de São Vicente do Seridó. Um abraço ao meu prefeito Erivan de Bill, viu? Não esquecendo. Meu prefeito Erivan de Bill, aquele abraço para você e também a primeira dama Vitória Lopes e toda a galera ali da Prefeitura Municipal de São Vicente do Seridó. E todas as pessoas aqui de minha cidade maravilhosa,
São Vicente do Seridó, na minha Paraíba. Gente, é isso aí. Estou muito feliz. Mais uma primavera. Saúde. É isso, saúde. Deus no coração. É o que interessa. O resto não tem pressa. E o resto a gente corre atrás. E Deus nos dando saúde é o mais importante. Tá certo, gente? Grande abraço para todos vocês. E continue, gente. Continue assistindo meus vídeos. Compartilhando para o canal Duarte Filho do Seridó cada vez mais crescer. Tá certo, gente? Obrigado. Temos conteúdo, viu? Conteúdo de qualidade. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.